gente bater foto. Né? Eu criei aqui, na verdade, mas na época o Boto não tinha essa familiaridade que tem hoje aqui. Ah, não? Como não, é que era na época? Como? Como é que era na época? Eles viviam de forma natural no rio, né? Batendo com as costas nos galhos das árvores nas áreas alagadas. Ilha só para ilustrar a nadadeira dorsal, como é bastante. Tem as marquinhas aparecendo aqui e ele está sendo... Também em outros lugares do mundo, na Austrália, na Nova Zelândia, existem programas turísticos bem organizados para se alimentar golfinho ou para nadar com golfinho, enfim, para interagir com golfinhos. Isso é uma coisa bastante comum e vem desde a Grécia Antiga, né? As pessoas já tinham essa fascinação pelos golfinhos e para atrair. No caso do boto, vem a ser uma certa forma de quebra de alguns tabus, né? Exatamente por esse medo e essas lendas que existem, algumas existiam, vamos dizer que as lendas ainda existem, mas as pessoas estão perdendo esse temor e esse respeito pelos animais. Ele vai se paquerar as meninas e tal, nesses anos, coisa aí. Se transforma em pessoa e vai botar pra cima, fazer relações e tal. É igual a gente, vai atrás da paixão dele, né? As pessoas mais idosas hoje falam pra gente que o boto, ele encanta e tinha muita gente encantada pelo boto. Hoje, aqui mesmo, em Nova Iorque, uma vez eu subi, né? Não tenho certeza. Aconteceu que uma moça se formou e veio aqui ver ele e endoidou e morreu, não teve cura. Eu acho que isso foi um encanto. Só que quando a Marisa viu eles pela primeira vez, assim, que chegou, que tocou, falou assim, mãe, eu peguei um boto, falei que nada, deve ser um tucunaré. Falou, não, mãe, foi um boto. E eu corri para ver, junto com ela, e quando eu vi, assim, o entusiasmo dela, a paixão dela tão grande, assim, a alegria dela foi tão imensa, que eu também me apaixonei imediatamente. Então, pronto, foi assim, não tem explicação. Só para mim não ficar devendo um favor para ninguém. Mas quando eu for cobrar, ele precisa ver se não eu te paguei. Cara, mas a gente ficou melhor do que todo dia ele tinha. Dava R$5. Não tinha condições. Antes de passar, de 4. Porque aqui não tem nada para fazer, vai me enterrar. Aí eu peguei o peixe que eu tava brincando, né? Aí eu dei para ele. Mas só que na linha aqui. Que tinha merecido, né? Do que o povo falava, assim, que eles encantavam tudo. Aí depois ele, no outro dia ele veio de novo. Aí eu fiquei lá olhando. Aí eu dei mais um peixe pra ele. Aí no outro dia ele veio de novo. Aí eu não dei mais peixe pra ele, não. Aí vai atrás de peixe, né? Isso daí é o ganho. É um projeto dela que, com certeza, passar para filhos e filhos, né? Geração em geração, que tu é doido uma pessoa chegar tão próximo de um animal desse,
Só você chegando próximo mesmo para sentir a energia e o afeto que eles têm, a gente tem um caso por eles.